Eu tô aqui com o Érico, o rebelde do amor. Beijou e embuchudou, querido. Beijou e embuchudou. É sim, ó. Olha que camilinho gostoso é esse, pelo amor de Deus. Mais tarde, você não lá na piscina, vai dar certo. Já deu sim, vou fazer um chup-chup em você hoje de noite, querido. Tem coragem não. Eu tenho sim. É um bicho. Ai. Como é que tá a festa aí? Acabei de chegar, a festa tá babado. Muitos bofes lindos. Amei a festa hoje. Tá horrível de boa. Já descolocou quantos hoje? No momento, ainda não. Estou olhando para ele hoje. Tem coragem não, peraí. Beijinho, beijinho. Selinho, selinho. De longe, vai. Quase que dava certo. Ai! Natal zoeira, papai! Tchau! Vamos embora! E aí? Como é que tá sendo aqui a fuleiragem aqui no Gringo? É uma delícia! Cheio de gatinho! Boys magia é o que não falta! E aí, já pegou quanto? 10! 10! Vou pegar mais ainda! E você? Vai dar certo? Vai dar certo! Um beijo agora! Vai dar certo! Tem coragem não! Tenho! Lentamente, vai! Pegadinha do malandro! Quase que dava certo! Quase que dava certo, mas depois vai dar certo! Estou aqui com elas, as mais gatas da Ridinha! Como é que tá sendo essa resenha, minha amiga? Laiane Kimberly, meu amor! Laiane Kimberly, já arrumou quantos bofes escândalos? Está muitos bofes aqui hoje nesse noite de carnaval, belíssima! Nesse dia tão maravilhoso que é hoje! No bloco da rapariga, belíssima! Já pegou quantos bofos escândalos? Até agora nenhum, né? Eu já peguei 100, falta só 200, confirmar o recado. Bora dar um beijo agora, oi tu? Bora. Tem coragem não? Tenho. Bora. Assim, devagar, vá. Que dava certo, quase! Muito obrigado, minhas queridas. Olá, senhores, encontrei aqui Alexandre. Como é que tá aí a festa, Alexandre? Tá ótimo, ótimo. Vários bofos escândalos. Escândalo. A Ranieri tá igual camarão. A Ranieri? Essa aí. Me diga uma coisa, aqui é bom que é praia. É só o cara levar lá pra dentro do mar, fazer igual os golfinhos. Igual o Luquinha fazia, né? Nosso escândalo. Ai, Luquinha, né? Aquele modelo. Aquele modelo, né? Sábado passado. Ei, me diga uma coisa. O que é que você acha do tamanho do meu microfone? É grosso? É grande? Ai, eu quero todo na minha boca. Ai, Luquinha. Ai, vai embora, vai. Ai, Luquinha. Vou botar mais. Bota mais, Luquinha. Vou botar. Luquinha. Ai, Luquinha. Luquinha. Ai, cadê a Rebeca? Ai! Rebeca! A Rebeca Ramazzo, aqui é a Luquinha. E como é que tá a Rebeca? Cadê a Rebeca? Vem cá, Rebeca! Rebeca! Chega! Ela que encontrou no Carnatal, ela veio só pra gente ficar hoje. Hoje vai dar certo. Né? Vai dar certo. Não! Não vai dar certo ainda. Vamos mais pra frente, tem que conversar, né? Conversar não pode e tal. Ser assim. Tem que pagar pelo menos uma cervejinha. Tem que pagar uma cervejinha. Ora! Nós dois nu em pé, dentro da rede, daquele modelo. Não, tem que ser deitado dentro da rede. Que história. Agora um beijo, eu e tu, um beijo. Tem coragem não? Tem, vai. Para aí, calma. Lenta, lentamente, vai. Quase que dava certo! Falta aparecer os viados aqui, bagulho de viado. Neto Cristiano, na pipa bem é. Tá do bem. Ei, o negócio é bebê. Quem é que banca vocês? Vem cá! Ei! Ô, Bigão! Bigão! Ei! Isso você nos conta, né?
se fazendo conta, velho. Aí quer dizer que você banca esses bofs tudo aí, é? Ai, que microfone grande. Eu tô nervosa. Nervosa? Você assustou com o tamanho do meu microfone? Eu me assustei porque eu fico tão neutra com isso. Eu não tô só zoando. Ei, vem cá. Cadê os caba? Cadê os caba? Sim, é porque eu já dei o dinheiro já pra todos ostentarem na festa. Aí sai assim, do nada. Tu tem coragem de pegar esse daqui? Com certeza. É meu primo, mas não tem nada de família. Ui, Natal, zoeira, papai. Na infância trocava por biloca, pião, esse negócio. Com certeza. A gente brincava de esconde-esconde e negócio de cozinha. Mas hoje, como eu cresci... Ei, peraí. Agora, como eu cresci, eu quero repórter. Era no cuscuz inglês. Era. Por isso que eu fiquei cuscuzada. Olha, ele disse, sabe como foi? Que tinha ficado com um bofe. Aí o bofe diz assim, inglês, só fui comer teu cu. Aí só saiu cuscuz do teu cu, tirei cuscuz do teu cu. E aí, tudo isso? Meu irmão, essa alisada aí atrás. É porque eu tô gostando. É porque você tá usando uma marca que eu já trabalhei nela, na Online Formei. Meu Deus, é, meu Deus. Que repórter gostoso. Não creio. Ei, vem cá. Inglês. Tem coragem de um beijo agora? Tem coragem não, não repórter. Um beijo agora, peraí. Lentamente. Selinho, lentamente, vai.